Hoje em dia a gente está levando essa vida, a gente não tem mais medo, né? É mais adrenalina, é mais nervoso. Aí quando a gente entra no gate, todas aquelas músicas, você fica nervoso mesmo, não tem mais medo. Eu acho que todo piloto tem um certo medo, um receio, alguma coisa desse tipo. Mas a gente entra na pista, a gente procura o melhor traçado, o melhor jeito de pilotar para buscar um bom resultado para a equipe. Sinto medo, sim. Antes de entrar na pista, fico com aquele frio na barriga, aquele receio. Mas logo que estou muito na moto e vou para a pista, dou a primeira volta já fico mais aliviado, mais tranquilo. Any rider that tells you they don't have fear when they're riding, I definitely think is lying. You know, we all have fear, and I definitely think the biggest fear is getting paralyzed. But when you're out there on the track, you seem to forget about everything and just go out there and do your job. Bem, eu não sinto muito medo de estar realizando nenhum obstáculo, salto ou curva dentro da pista. O maior medo que eu tenho realmente é de não chegar a participar de uma competição, ou talvez uma lesão ou algo parecido. Não, medo não, só na hora de que a gente começa a zerar uma pista, quando tem o primeiro contato com a pista, você fica um pouco receioso até conseguir zerar a pista, um salto. Mas medo eu não tenho, muito pelo contrário, eu me sinto bem, adoro fazer o que eu faço, não tem por que sentir medo. Estamos aqui no Rio de Janeiro, Nova Friburgo. Vamos dar uma volta na pista com Davis Guimarães. Atenção, larguei. A largada está com o terreno bem, bem pesado, bem difícil. É uma curvinha para a direita, uma sessão de single, que são saltos, né, sozinhos. É, são três singles. Agora uma curvinha para a esquerda, uma curva para direita, a reta do pit, onde ficam os mecânicos. Outra curvinha para a esquerda, um duplo estilo supercross. Um triplo, qual não emendei porque estava meio molhado de manhã. Uma outra curva para a esquerda, vamos para a maior reta, né? Um duplo. Um triplo, qual eu emendei. Uma seção com bastante buraco agora, uma mesinha. Uma curva para a esquerda, que é a curva da chegada, seguida de um triplo. A mesa da chegada, a qual eu dou uma entortadinha para a galera e tal. Uma curva para a esquerda, daí temos uma sessão de dois duplos. Um na saída da curva, que é bem técnico, e já o outro em seguida. Agora estamos chegando numa curva para o lado esquerdo, com uma canaleta bem boa de fazer.
Tava bem técnica a pista hoje de manhã, uma sessão de singles novamente. Uma curva para a direita, vamos passar a sessão de costela, que tava bem técnica, bem bacana. Uma curva para a direita, essa é a parte mais difícil, onde tava bem molhada. Seguida de um triplo, qual eu emendei para vocês aí. Mais um single, agora uma curva bem difícil, com uma canaleta bem funda, como vocês podem ver. É um sweeper pro lado esquerdo, que é uma curvinha fácil, né? Uma curva bem grande pro lado direito agora, que é a reta oposta do pitch. É onde você despeja aí toda a potência do motor. Mais um single, uma curvinha para a esquerda e começa novamente a largada. É isso aí. Vocês estão com Davis Guimarães no Rio de Janeiro, Nova Friburgo. Valeu por ter acompanhado comigo aí. Lopes larga na frente nas 65 cilindradas. A disputa pela segunda posição é forte entre Kiomã Munhoz e Djalma Brito. Enzo retorna com força total ao campeonato e garante a vitória. Kiomã é o segundo, Djalma o terceiro, José Brian o quarto e Daniel Reicher o quinto. João Ribeiro assume a ponta na largada da 85 cilindradas. Anderson Amaral pressiona e ultrapassa. Amaral mantém a invencibilidade e garante o título por antecipação. João é o segundo, Alex Dalfovo o terceiro, Gabriel Carboneira o quarto e Petrus Francisco o quinto.
Gabriel Rojas larga bem na 230 cilindradas. O piloto erra na escolha do traçado e cai. A ProTorque Racing Team assume a ponta com Carlos Eduardo Franco. Carlos conquista mais uma vitória e se aproxima do título. Ismael termina em segundo, Ivaldo Viana em terceiro, Germano Vandressen em quarto e Eduardo Rosin em quinto. Muito feliz de estar de volta ao Campeonato Brasileiro. Só quem é piloto sabe o quanto é ruim ficar em casa, ter que assistir as provas pela televisão. Foi uma temporada difícil que eu passei em casa, mas estamos de volta e vou tentar me divertir aí e tentar bons resultados. É, eu estava com um pouco de medo e, por outro lado, ansioso para ver se ia doer ou não, mas não doeu e eu consegui andar bem. E agora estou fazendo fisioterapia e natação para cada vez melhorar mais, para conseguir andar melhor. Sensação gostosa, poder estar voltando a fazer o que eu fazia antes. É, uma dificuldade que eu estou tendo é a falta de resistência e força, mas eu quero retribuir aí um pouco da confiança que a ProTorque tem depositado em mim e ainda fazer boas provas até o final do ano. Davis Guimarães larga na frente. William Guimarães imprime um ritmo forte e os pilotos alternam de posição. Chumbinho mostra superação e parte para o ataque. O catarinense garante a vitória para a ProTorque. Davis, William, Nelson Bueno e Nico Rocha completam o pódio. Chumbinho surpreende em seu retorno às pistas e conquista a vitória aqui em Nova Friburgo. Chumbu, a que você atribui este resultado após 2 meses afastado? Atribuo esse resultado à equipe ProTorque, que vem acreditando no meu trabalho. E sem dúvida, muito trabalho, mas muito trabalho mesmo e muita vontade de querer ganhar. Há 28 anos aí, tentando ganhar provas, corridas, campeonatos. E quando cai o gate,
infelizmente fica difícil de se conter. E graças a Deus deu tudo certo e só tenho a agradecer aqui pro Torque. Parabéns. Thales Guilardi sai na frente na MX2. Balbi Júnior parte para o ataque e assume a ponta. Scott Simon também entra na disputa pela vitória. Scott desloca o ombro e perde a liderança. Marcelo Ratinho Lima cai e a prova é encerrada. Balbi garante a primeira posição para a 2B Duracell Racing. Scott é o segundo, Thales o terceiro, José Felipe o quarto e Dudu Lima o quinto. Mais uma disputa acirrada na MX2 e vitória de Balbi. Conta pra gente como é que foi essa prova. Foi uma prova muito difícil, é muito legal correr junto com o Scott. A gente tem um nível muito parecido, eu tô voltando da lesão. Comecei a atacar e ele atacou também, e foi uma disputa muito legal. E há três voltas do fim, a gente vinha lado a lado, ele acabou errando o salto. Espero que esteja tudo bem com ele, eu vi que ele bateu o pé no chão. E eu acabei de passar o Scott, três curvas depois, minha moto começou a bater muito motor. Tive que puxar o afogador e ir bem devagarzinho para dar as últimas voltas. Achei que não ia conseguir terminar, mas deu tudo certo. Então tem muito a agradecer a Deus e valeu. Parabéns. No começo do campeonato eu tive algumas falhas, né? Mas agora no decorrer do campeonato eu conseguia assimilar melhor, conseguia andar melhor. Então agora é só treinar um pouquinho mais que eu acho que vai dar para conseguir a vice-liderança do campeonato. Estou muito satisfeito com essa segunda posição no campeonato aí. Não tive um bom começo de temporada. E acho que a maior briga agora vai ser para manter essa vice-liderança aí. Tem muitos pilotos próximos ali na pontuação. Então é tentar manter esse segundo lugar até o final do campeonato. Balbi faz uma boa largada na MX1 e abre vantagem.
Scott se recupera e conquista várias posições. Para o mineiro da 2B Racing. José Felipe, Scott Simon, Duda Paris e Dudu Lima completam o pódio. Apesar de ser o destaque da etapa, Balbi não concorre mais aos títulos da temporada, né, Balbi? Como é que você avalia essa temporada? Acho que isso não tem nada a ver, o fato de não estar participando dos campeonatos, todo mundo sabe, se eu não tô na briga é porque eu me machuquei, então eu tô tranquilo quanto a isso. Foi uma lesão complicada, machuquei o punho, machuquei o joelho. Muita gente, meus médicos não acreditavam que eu voltaria tão rápido, mas sem o trabalho deles, sem a ajuda deles, eu não estaria aqui hoje. Parabéns.